Olá pessoal, Caçadores do Sul em ação outra vez. Acho que ela não está muito contente com a nossa presença aí, ó. O gado ao redor aí. Olha o potreiro bonito. Olha o lugar bonito. Gente, olha essa casa, gente. Que coisa mais linda. E está muito bem preservada. Não mora ninguém, mas está muito bem preservado. Eu acho que ela quer participar do vídeo, né? Mais que tu, né, Ivani? Bom dia. Bom dia. E aí? Que show a casa, né? Que show a casa. A gente, eu falei com os guri ontem, os dois filhos do senhor que nasceu aqui. Tá? O pai dele já, ele morou aqui, né? E eu falei com os meninos ontem, os guri, estavam na vizinhança aqui para fazer, para plantar fumo, né, uma plantação, e a gente falou que vinha hoje, eles disseram, não, vamos deixar aberto lá, daí uma parte estava aberta, outra parte estava a chave do ladinho ali, a gente vai fazer um vídeo por dentro e por fora de tudo isso aqui. Aqui então era a parte, a princípio, da cozinha, né, agora é cozinha, não sei se antigamente não era uma casa aqui, e depois eles fizeram essa casa nova, tá? Eu, pelo que eu imaginei, aqui era uma casa antiga, antigamente a casa, com a cozinha ao lado, e depois eles acabaram derrubando a cozinha, ou sei lá, e fizendo essa casa mais nova, que essa aqui é bem mais recente que essa. Isso aqui é estilo enxaimel, e essa aqui é um estilo um pouco mais novo, digamos assim, mas essa aqui deve ter mais de 150 anos, né? E essa aqui eu não faço ideia, mas deve ter mais de 100 também. É, mais de 100, ó. Mais de 100 também, porque é bem antigo, mas muito bem preservado, né, Ivanir? Perfeito, show. Impressionou, essa, por Deus, que essa vaca quer aparecer no vídeo. Não, elas não estavam fazendo esse... Não, não estavam fazendo esse carcel, agora começou. Começou o vídeo. Só que elas acham que provavelmente alguém vem tratar elas, né? E elas acharam, quando a gente entrou lá em cima, elas acharam que a gente provavelmente estava vindo com pasto, alguma coisa assim, né? Eles têm a graminha aqui, vão pastando o dia todo, mas tem alguém que traz comida. E como vem pouca gente aqui, talvez só eles, elas acharam, não, é hora da comida. E como a gente não trouxe nada, a gente devia ter trazido alguma coisinha para elas também, né? Pelo menos um agrado. Capinha, sabe? E aí eu acho que ela tá protestando, né? Olha só, gente. Pá, vocês vão ver por dentro. Tem móveis embutidos, tem outras coisas, móveis ainda ali dentro. Tem luz, inclusive, na casa, né? Eu não vi se tem luz. Tem luz, porque o aparelho de choque funciona como? Tá o aparelho funcionando, ele funciona com energia elétrica. Então tem luz na casa. Essa casa tem energia elétrica, né? Tu viu o adesivo da Antártica lá em cima? Eu ia te falar. Tem coisas dentro, então nós vamos dar uma olhada ali. Eu não sei se não é agora os guris chegando, viu? Tem um trator, talvez até vão trazer pra lá. Que aquele cachorro tá lá em cima ainda. Tinha um cachorro junto na bicicleta, mas a gente não achou ninguém aqui hoje. Mas como a gente falou com eles ontem, deixamos combinado assim. A escada de pedra. O Ivanir tá andando ali, vocês têm uma ideia da dimensão, o tamanho dessa escada, porque ela já começava aqui, provavelmente ela já aterrou um pouquinho com o passar dos anos, mais de 150 anos aqui. Perfeito, perfeito. Eu acho que é os guri, viu? Ah não, vou passar reto. Até pode ser que é os guri, mas acabaram passando reto. Não, eu queria. Eu até queria conversar com eles, né? Contar um pouco da história também, né? Mas a princípio, assim, não tem nada demais. Do vô, do pai, né? Moraram aqui. Depois ele provavelmente casou, né? Uma casa mais nova. E aí acabou ficando essa casa antiga aqui no meio do potreiro. Olha aqui como aqui aparece bem a marcação, ó. Olha aqui, gente. Em números romanos, ó. 4. Ó, o 5 aqui. 6, é. As marcações. Ah, eles estão vindo aí. É os guri. Estão vindo com o trator, ó. É os guri. Eu vou só conversar com eles um pouquinho, depois a gente continua a ver se eles não querem participar. Acho que é o 8 lá, é. Muito bonito. É verdade, lá o 9, ó. Muito bonito, é. Lá o 9, é 9, só que o 9 é diferente. O 9 seria IX. Ah, é. Aquele é V com 4I. Era um jeito diferente do número romano, né? O correto acho que seria IX. Mas é bonito. Eu vou só interromper aqui, a gente vai conversar com eles ali. Agora tá vindo o pasto, ó. Tá vindo o pasto pro gado, ó.
Ah, o gado foi pra lá agora tudo. Estão trazendo o trator. Eu passo em cima. Já vou no pasto, ó. Ó a festa que elas fazem, gente. Aí? Tudo bem? Aí, ó. A ansiedade delas, eu fico feliz. Eles têm grama, ó. Aqui é o potreiro, eles pastam o dia todo, ó. Tem verde ao redor. Mas elas sempre gostam do... um temperinho diferente, né? Então aqui eles estão trazendo uma cana de açúcar, né? Umas coisas que elas gostam, ó. Estão roubando já, ó. Olha aí. Aí puxaram pra baixo. Ah não, é ele que tá jogando. Isso é rama de aipim, eles comem também, ó. A rama de aipim, ó, gostam? Tá, vão espalhando. Nós já vamos olhar a casa, tá, gente? A gente mostra a vida do interior aqui, como é que é. Os dois cachorrinhos estavam esperando eles, ó. É. Elas gostam da rama de aipim, mas acho que eles preferem o carne de açúcar, né? É doce, né? Aí. Que legal, gente. Ó, o agricultor de manhã, os dois guri, guri novo. Então, continuando a tradição do interior, é gente guerreira, porque hoje em dia o jeito que tá as coisas, os incentivos não estão muito, muito legais não, né? O pessoal meio que vira as costas, né? Os agricultores, aí vê dois rapazes novos aí na luta, trabalhando, né, no interior. Final de... é, hoje é sábado, eles estão ali, ó, na lida. Ontem estavam trabalhando, voltaram tarde. Olha o cachorro. Vem aqui, deixa eles comer. Vem aqui. Aí, ó. Vem aqui, deixa eles comer. Eu sei que tu é muito braba, mas deixa eles comer, deixa eles comer. Deixa eles comer. Eles querem comer também. Tu já comeu teu bife hoje de manhã, certo, né? Hã? Agora tem que deixar eles. O que tu quer? O que tu quer? A gente vai conversar com eles e a gente já vai continuar ali. Vamos ver se eles não querem ajudar um pouquinho. Porque eles são comunicativos, gostam de conversar, né? Sim. Ah, tu nem falou com eles ontem, né? Não, ontem não. Vamos ali conversar com eles e daí logo a gente continua. Lá vai ele. Descarregou mais um pouquinho de pasto. E um dos guris agora foi, vai embora. E o Carlos, ó. Carlos Cyber. Que é o outro guri, né? Eu só... são irmãos. 30 e poucos anos, né? 34 guri, né? Anos, nem parece. Não. E daí a gente conversou com ele pra ele ir junto um pouquinho pra contar, porque isso aqui era do bisavô. Teu bisavô, né? É. August e Ida Cyber, né? Eram os que é o que estão numa foto lá dentro. É, né? Na foto antiga lá no retrato. E o que eu fiz, olha só como é que a gente é observador. Isso a gente precisa fazer quando filma casas antigas. Se eles não viessem, a minha avaliação foi correta. Essa aqui era a antiga casa e tinha a cozinha do lado. Aí eles tiraram a cozinha e fizeram a casa nova aqui. Que essa já tem mais de 100 anos, provavelmente. A gente calculou mais ou menos por aí, tá batendo 100 anos ou até mais. E essa aqui tem bem mais, então, porque era a antiga casa que depois virou cozinha. Então, do August e da Ida, né? August, que é o bisavô. Meu pai nasceu aqui, meu avô nasceu aqui. E aí ficou pra família Cyber já. Todo teu tio ficou morando por último. E aí, por último, era do meu tio que era solteiro. Ele não teve família, não casou. E aí a gente... cuidou ele nos últimos 10 anos e aí pertence agora a nossa família ali, no caso. Isso. Há 3 anos não mora mais ninguém. É, agora há 3 anos que meu tio faleceu, ele vinha diariamente aqui ainda. Uhum. Depois que ele faleceu, agora a gente vem, tem o gado e tudo, mas morar mesmo não mora mais ninguém agora. E esses 10 anos ele ficava de noite na casa de vocês, almoçava lá? É, ele... mas durante o dia ele ficava por aí? Ele ficava aqui, que era o lugar onde ele nasceu. Onde ele imagino, né? Morreu com 75 anos e nasceu aqui e nunca saiu daqui. Ficou 75 anos tá certo ele exclusivo também. Aqui. Vamos olhar por dentro, então? Vamos dar uma olhada. Vamos lá. Aqui, então, essa aqui é estilo enxaimel, então. E muito bem preservado. Vocês vão ver por dentro, gente, como tá bem preservada por dentro. Muito bem preservada, por sinal. Na volta aqui, a gente vai entrar pelo outro lado. Ali tem os galpões.
né? Ali pra, ficava, ele tinha as vacas ali. Tem a prensa de cana ali. Tinha a prensa de, tem a prensa de cana, é. Ali era o galpão pra guardar o milho, milho, palha de milho, essas coisas, né? O pasto, né? Tem, tem guardado, né? É. Ó, aqui do outro lado, então aqui tem até um aumentinho ainda, ó. Isso aqui é um aumentinho que fizeram depois, provavelmente, né? Sim, forninho de pão. Ah, forninho de pão, é verdade. É um forno de pão, ó. Aqui tem outra entrada, mas nós vamos entrar lá por cima, ó. Ó, forno de pão tá ali. Essa porta francesa, uns dizem, outros dizem porta de cachorro, né? Que dá pra fechar a parte de baixo, o cachorro não entrar, fica aberto em cima pra refrescar. Ativado, mas ali eles tiravam tá, água. Tá buraco, tem buraco. Tem ainda? Buraco tudo, né? O que tem lá? Poço, tem o poço, ele disse ali, pra olhar ali. Poço d'água, onde eles poço? Tiravam a água deles. A gente vai olhar depois, o poço, e depois ele falou pra mim que aqui embaixo tem uma queda d'água. No fundo aqui, porque passa um riozinho do lado. E a gente vai dar uma olhada lá também. Era um, tinha uma chaminé aí, pelo jeito. Chaminé. Vamos lá, vocês vão gostar desse lugar, porque vocês entrar ali, lembra muito casa da vovó, né? Porque tem a geladeira, tem fogão, tem coisas antigas. Vou ligar uma luz aqui, ó. A gente chegou aqui, como eles falaram que ia deixar aberto pra gente poder filmar hoje, essa parte tava aberta, tava só encostada a porta. E aqui tava chaveado, ó. Tá ali a chave na porta. Aí, pá, vou ter que ir lá falar com os guris. Aí eu pensei, não, mas eu acho que deve estar por aí. Eu olhei, tava aqui assim a chave, daí eu fui aí abrir. Ó, aqui o banheiro, ó. Que antigamente não tinha banheiro, né? Eles fizeram no meio das duas casas, fizeram banheiro. Eu vou mostrar pra vocês também. Olha essa mesa, gente. Bem antiga mesa. As gavetas, tudo rústico. Ah, isso aí, acho que foi a gente que quebrou antes, porque já não sei tava, se... Né? Só... Ele já tava? Já tava mesmo, só cuidava, de repente pulou. É, eu... Ah, por isso ele tava deitado, a gente achou que tinha... Coisa antiga assim é, mesmo. Coisa antiga, tem que trazer um martelo e pregar ele. Não tem emendado, não. Ah, TV não é tão antiga, tem coisas assim mais contemporâneas, né? Como ela era habitada, precisava de TV. Sim, e reformando, né? Não dá pra deixar como sim. Era há 100 anos atrás, né? Meu tio era bastante religioso, tinha bastante retrato. O pai dele leu a Bíblia também, ele leu a Bíblia tanto em alemão como em... Leu toda ela. Toda ela. Tanto... E depois vocês vão ver também, tem muitos livros aqui. É sim, difícil achar no interior, assim, tem muitos livros legais, livros antigos, livros, assim, interessantes, tanto em alemão quanto meu em... Meu bisavô, ele era meio... valia bastante lia em alemão e em português também. Olha só, que legal isso. Vou mostrar a coisa que tem aqui na cozinha. Olha aí o fogãozinho de lenha. Esse é mais novo também. Esse aqui funciona, né? Ah, estava em atividade, enquanto esse, tá... gente... esse funciona. Chaminé no meio para deixar bem quentinha no inverno. Fica bem quentinha aqui ao redor. Olha a madeira do chão, ó. Ah, bem rústica, como era antigamente. Ah, caixinha de lenha. Caixinha de lenha. Esse aqui eu nem vi antes. Aí. Caixinha de lenha para botar a lenha pro fogão. Bato, esse banco aí também deve ser muito antigo. Coador de... escorredor de massa, né? Sim. Uma prateleirinha antiga. Aqui tem outra, ó. Ralador. Ó, o ralador bem antigo, é. Esse é antigo. As cuias, que não pode faltar na casa de gaúcho, né? É. Aqui tem um óleo de linhaça. Isso provavelmente tá cheio. Não sei, o pessoal usava pouco. Acho que eles usavam mais para botar em máquinas, para lubrificar, não tanto para cozinhar, porque ele pode ser usado para isso também, né? Mas a comida acaba tendo um gosto um pouco diferente, né? Ó, um pilão, falta só outra parte, né? Coador de leite, tem ali no canto. Ah, é. Esse eu usei. Sempre teve vaca leiteira aqui. Aqui é um pano embaixo. Isso, pra coar o leite, pra tirar a mão. Pra coar o leite. É leite tudo tirado da mão. Antes eu falei, a Débora, a esposa do Ivaninho tava junto, eu falei, tirava leite da mão, ela começou a rir. Não sei o que ela imaginou, mas. Né, Débora? A Débora vai depois ver o vídeo e vai dizer, até me botaram na jogada aí, né? Mais um escorredorzinho de massa. Vai ter os pratinhos antigos. Ó, tá tudo do jeito que ele deixou, né? Sim. Aí, tá tudo aí. Tem até a louça dele toda aí. Tá toda a louça aí. Do jeito que ele deixou, vocês. É. Porque essa parte aqui vocês não acabam não usando. Não, né? A gente não usa.
as bombas de chimarrão antiga. E chegou um tempo, o pessoal quer, ah, vou comprar uma nova, porque acaba ficando erva muito. É, por dentro. Até tomar. Essa aqui é nova, dá pra usar ainda. Porra, tem que utilizar. Muito legal. Tem panela também, ó. Panela, tudo aí. Ó, o pano de prato. Tá limpinho o pano de prato? Sim. Olha o meu banco, tá funcionando ainda. O banco funciona? Funciona mesmo. Olha só. Fogão já um pouquinho mais novo, mas nem tanto, né? Pô, esse banco aí é o padrão, né? Legal, né? Achei bem interessante. Olha só, olha, olha a grossura da madeira. Pô, esse banco é padrão, cara. Muito bom, muito bem feito. Esse banco deve ter 60 anos. Olha o pezão dele. Olha a largura. Tem uma boa idade. Deve, quando vê, tem até a idade da casa. Pois é. Será que aqui não ficava o relógio antigamente? Ah, tem, a gente tirou o relógio. Vocês têm o relógio? Tem o relógio. Veio da Alemanha o relógio. É. Ah. Nós temos guardado, tá? Porque isso é uma coisa, primeira sim, coisa. Que pois é, se deixar aqui quando ele é rouba. Embaixo, o pêndulo, né? Ele é bem antigo. Crê no Senhor Jesus e serás salvo, tu e a tua casa. Atos 16:31. Muito bom. Aqui ali é a homenagem do Juventude, do clube, por ele ter cedido tantos anos o campo. Atanadilo Romeu Saiber, esse era o meu tio no caso. Atanadilo Romeu Saiber. O último morador agora no caso. Esse era o último morador da casa. E ali ele foi homenageado pelo clube por ceder ali muitos anos. Ele cedeu o potreiro aqui para fazer o campo. Aqui no potreiro aqui tinha um campo do. 30 anos atrás, mais ou menos, era o campo do Juventude Unido aqui. 30 anos atrás. Juventude Unida. Muito bom. Gente, isso aqui é uma personalidade também, ó. Olha só o jeito que. Quantas vezes já foi cortada coisa em cima, viu? Mas a madeira tá perfeita, não tem cupim. Essa madeira, essa mesa aí é linda, cara. Muito bonito. E olha aí. Uma cristaleira. Essa aqui lembra a casa de vovó. E olha esse aqui com a bacia ainda, o tripé. Antigamente ficava no quarto para lavar o rosto ou até lá fora para lavar também, né? É que esse encanamento da água agora não tem tantos anos, né? Era tudo pois é. No balde, na bacia. Esse encanamento de água tem uns 15 anos, de repente. Depois era tudo. Antes era tudo com balde. No balde. Sim. Ah, aqui fica a toalha, então sempre ficou aqui. E ele geralmente se lavava. E... Ah. De madeira? Espelho, acho que o espelho até. Não sei se caiu, quebrou. Tinha um espelho. É, o espelho. Não tá agora no momento. Não tá aí, não. Ó, as latas. Aqui é. A princípio é uma de cada tipo, né? É, uma de cada. Não é o jogo, né? É só uma de cada tipo, mas olha só, tem três, quatro tipos diferentes, né? Aqui tem louças ainda dele, ó. Os pratinhos de bolo antigo. Oxford. Esses provavelmente foram pouco usados, né? É, ali, pouco usado. Né? Aí uma baciazinha de ágata. Aqui tem xícaras, olha só. Olha que bonito. Com açúcar dentro. Sim, tá cheio de açúcar. É, ele ficava aqui, às vezes tomava um café. Ele café? Ele falava, não, solteiro, nunca casou. Ó, os pratos de... Ó, tá 3 anos abandonada a casa e tá limpa, olha só. Vem alguém limpar? Ah, minha mãe limpa. Tua mãe vem limpar. É, se às vezes vem visita ou coisa, a gente acampar aqui no campo até. Ah, você daí vem aqui, tipo, acampa e... Daí o pessoal acaba usando aqui. Acaba usando um pouquinho. Pega uma água e depois... Tá certo, tá certo. Ah, a mãe é caprichosa, olha só. Eu pensei, não pode, tá tão limpo esse chão, parece que foi lavado ontem, né? Ah, e aqui tem aquele outro... Aquelas outras gavetinhas estreitas, ó. Ela é diferente da minha. Medidor antigo, né? De metro. Ah, é. O metro de madeira, né? Muito bom. Aqui, esse é um bagulho. Eu vi que era bique. Ah, o isqueiro. Tu ia pegar também? Eu não tinha reparado isso aí também. É o isqueiro antigo. Ah, é diferente isso aqui. Ele veio a funcionar. Ó, funciona. Só botar... Álcool não. Que... Álcool, é. O álcool 96, então tem que ser o álcool 96, uhum. Ou até um querosene, alguma coisa assim, né? Sim. Botar ali dentro. Ó, uma escova da Colinos, ó.
É. Colinos? Tu que tem o tu tem a pasta de dente. Tu pode levar a escova e pode escovar os dentes com ela. Que tudo é kit da Colinos. Kit? Colinos. Tu quer que eu já prove agora? O aparelho de barba mais antigo. É, o aparelho de barba pra trocar a gilete dentro. Ó. Só as gilete. Broca. Isso aqui é o... Sacarolha. Muito bom. Isso aqui é um pra cabelo, é. Isso é pra... Pra mulher, provavelmente da tua avó. É, né? Deve ter. É, eles usavam. Isso aqui é de... Isso aqui é feito de chifre. Você não sabia. Acho que é provavelmente é chifre de boi, alguma coisa assim, né? Porque eu acredito que não seja plástico. Isso aqui é bem antigo. Isso aqui é... O modelo, pelo menos, é bem antigo. 100% de certeza eu não tenho. Olha aí. Se não abre. Não vou forçar, não vou quebrar ainda o armário, né? Ó, se bem que ele tá... Já tá se entregando. Cupim, é. O cupim é complicado. Ele acaba agredindo. Aqui tem um armário que é mais novo, né? Armário mais novo, com a TVzinha que eu mostrei antes. Aqui embaixo também, só umas coisinhas guardadas, ó. Ah, olha aqui, ó. Unser täglich Brot gib uns bitte. Deu, heute. É. Consegui. Tem bastante coisa em alemão. Brot é pão, é, né? Alguma coisa assim. Nosso pão, alguma coisa tá referindo a isso. Olha aqui os livros em alemão que eu falei antes. Do outro lado também tem. Esse é religioso também. Os documentos antigos. Ah, as raspadinhas, bônus da saúde, eu me lembro quando era pequeno. Bônus da saúde. Caneta Faber-Castell. Vamos olhar lá dentro que tem os moldes mais antigos. Olha lá. Foquezinho. O foquezinho, né? Tem mais ali pra ele andar na rua aí. Vamos lá dentro que depois tem a casa ainda, gente. É bem grande. Só por... Eu vou passar por cima aqui. Olha só, gente. Olha o tamanho da sala. Essa então aqui era a antiga casa do teu bisavô. Aqui era a sala dele com... O quarto no... O quarto. Lado. O teu pai, então o teu vô já teve... O teu pai era 10 irmãos, né? É, meu pai. Então o teu vô... Né? Como não tinha TV, teve que aumentar a casa, né? É, porque deu a família ficou grande. Milhos, é. O pai dele era 10 irmãos, então por isso que tiveram que fazer a casa maior depois, né? Pra acomodar todo mundo. Uma balancinha antiga. Aqui tem livros, ó. Ele tinha até marcação aqui no meio, tem um não, tipo. Talvez onde ele tinha lido. É, ele lia talvez todo dia um pouquinho. Aí. Ali tem uma aranha marrom. Olha como ela é danada ali, ó. Essa aí se picar, incomoda. Aí tem uma enxada nova. Ele nova. Participava dos bolão, aí ganhava de prêmio essas coisas. Ah, daí. Os bolão, sociedade, coisa. Isso aqui talvez também, então? Essas... É, de repente essas coisas. Até coisas foi de prêmio, bolão, né? É, de prêmio, é. Essa é uma maneja antiga, ó, do ferro. Relógio. Essa mesa também é antiga. Essa é bem antiga. É. Bem antiga. Olha só. Olha aqui, ó, o que tem aqui. Essa aqui é. Sabe o que é isso aqui? Não sei. Tu não sabe o que é isso aqui, tá? Agora eu vou ter que explicar. Antigamente, né? Eu acho que teu pai já participou disso também. Pode perguntar pra ele. Não tinha caderno na escola. Daí tem um. É, isso aqui é pedra. E aí tem um lápis. Sim, o meu pai escreveu nisso aí. Meu pai tem 64, o pai dele tem 68. É que tinha uns lugares que já era um pouco mais avançado. Pode ser que não. É. Mas o teu avô com certeza. Usou isso. É, não tô chamando o teu pai de velho, né? Sim. Então, aqui escrevia a tarefa que o professor botava no quadro e depois apagava com um pano e próxima tarefa. É. O que pegava, guardava na cabeça, guardava, o resto era resto. Era apagado, literalmente. Apagado, sim. Caderno, isso aqui então é o caderno de antigamente. É 100 anos atrás, no caso.
60 anos começou a implantar só caderno. Porque o meu pai já. Ele usou isso aí, né? Um pouquinho, né? Não põe muito, mas usou. Olha a granada, a caixa de sabonete da granada. A caixa sobreviveu aí. Aqui deve ter muita coisa antiga, né? É. Ah, aqui é um calendar. Esse aqui era um almanaque, o calendar, né? Em alemão, antigo, ó. 1936, né? Ó, o Dr. Rottermund. 1923 aqui, ele tem uma dedicatória aqui. 100 anos. 100 anos, é? É. Só que ele é de 36. Ah, é que eu acho que ele faleceu em 23. Aí foi escrito alguma ou ele nasceu em 23, alguma coisa tem. Eu acho que ele faleceu, eu acho, né? Porque esse Rottermund é muito antigo, é uma impressora desses calendários antigos em alemão. Era para as comunidades alemãs no Brasil, no caso, né? Eles imprimiam em alemão porque eles não sabiam ler ainda, né? Olha aqui. Eucamente. Pastilhas. Pastilhas, é. Aí tem só. Aqui tem uma fivela de provavelmente de uma guaiaca ou alguma coisa assim de gaúcho, né? De montaria, né? É isso aí. Pode ser. Pode ser que eu guardo. Isso. Aí aqui tem mais duas TV, ó. As cadeiras antigas, tudo. Aqui é janela, né? É, janela. Ele tinha um DKV, tal. Tinha uma Aero Willis, esse santo, né, Bilo? Ah, ele tinha um Aero Willis? Ele possuía uma Aero Willis, é. Só que depois começou a dar pane mecânica, né, ele acabou se desfazendo dela. Não tinha o costume de levar no mecânico, é. Né? Começava a incomodar, sabe, vamos me livrar disso aí. Naquela época não tinha tanto valor, né? É, hoje se ele tivesse... uma relíquia, né? Relíquia. Ó, o forro tudo original. Esse forro é original. A porta, antes eu nem mostrei de fora, acabei saindo do assunto. Mas olha o alto relevo da porta. Isso que aqui já tem desgaste de no mínimo 150 anos, eu acredito, né? É. Ela pega muito sol e chuva. Pega muito sol e chuva. Pegando, olha, imagina a porta, né? É. Imagina a madeira. 150 anos pegando sol e chuva. E ela tá judiada, mas ela tá inteira. É. Não tem tá podre. Tá funcionando ainda, né? Sim, e podre não tá, né? É. Muito bom, muito bom. Agora olha aqui, uma cama muito antiga. Lá no outro lado vai ter mais, gente. Uma cama muito antiga, ó. Olha só. Agora mexer aqui vai cair. Não só escorrer. Essa cama tá meio. Essa cama, ela tá meio quebrada. Quebrada já. É, aqui já foi pregada, né? Mas também, imagina quanto tempo tá essa cama aí, né? Quanto tempo será que não deve estar aguentando o tranco, né? Anos, é. Aí olha aqui. Aqui parece que é de Lampião. Aqui é. Aqui, isso aqui é. Isso aqui é dos Lampião, o Aladim. Ah. Pra botar fogo, né? Pra botar o querosene, pra botar o fogo pra. E queimando. Pra iluminar. Isso, aí estou, como é que é? O pavio? Pavio. Não tava chegando no nome agora, de como era o nome do bicho. Aqui é o liquinho, esse é outro tipo. Aqui é outro tipo. As roupas tudo penduradas, ainda eu já expliquei para vocês que as roupas de semana ficavam aqui e as roupas de missa, né? As domingueiras ficavam normalmente no armário, se tinha, né? Senão ficava tudo aqui mesmo, né? Né? Olha aqui. Isso aqui é para fazer lá um reservatóriozinho que antigamente fazia lavagem intestinal, fazia em casa. Isso aqui é alguma coisa feita com uma lata de ervilhas, um artesanato, olha que bonito ficou. Uma lata de Nescau, é antiga. Caixa de pilha. Caixa de pilha da Rayovac, ó. E é original, ó. Ah, olha aqui. Aqui é os canhotos da Loteria Federal. O meu tio jogou acho que mais de 30, 40, 50 anos na loteria. Sempre jogando. Era o único vício que ele tinha, assim, ele não podia, não fumava, mas ele... E não ganhou. E nunca ganhou, e sempre jogou o mesmo jogo. Ele ganhava alguma coisinha, algum prêmio pequeno, né? Mas ó, ali tem todos, ó, todos os canhotos, olha só. Da caixa, ó. Olha que legal isso aí. E cartucho, ó, pro Amansa Louco.
Pra variar, antigamente sempre tinha. Antigamente todo mundo tinha, gente. Às vezes o pessoal se apavora que tem. Olha aqui. Vou botar ele aqui, ó. Como é que essa aranha foi parar aqui dentro? Aí. Como é que essa aranha foi parar dentro desse aqui, se tá fechado? Aí, aqui tem mais, eu acho. Caderneta real de poupança, ó. Real. Aqui tem, ó. Companheiro. Era um livrinho, alguma coisa. É do Melhoramentos. Acho que também é Melhoramentos, se não me engano, também é do Rotterdam. Era impresso lá, né? Ó. Do construtor. Tá fazendo bagunça. Ó, do carro. Atanadilo Seibert. 1986. Uma moto. E o Dutch aqui. Não tem essa moto ainda? Essa moto acho que foi roubada dele. Qual moto é? Uma Yamaha? Uma Yamaha? É, essa moto foi roubada dele. Porque aqui é o documento de transferência. Sim, aqui, esse é o Dutch. Uma Yamaha. 135, não? Motociclo só de 125 cilindradas. Ah, 125. Só essa diz, moto foi roubada dele. Roubada dele? Aqui? Ele morava sozinho e ele tomava remédio pra dormir. E acho que pegaram ele a moto. Acabou apagando e foi roubada dele. Alguém que sabia que ele tomava remédio, né? Porque do nada alguém não vai adivinhar que esse cara. Ah, olha aqui. Talvez de brinco ou de um outro enfeite. Vamos fechar aqui de novo. Vou botar aqui em cima no lugar. Pintura em cima, né? Ah, é. Isso aqui, toda ela, a casa pintada. Toda ela com enfeites, ó. Será que aqui antigamente não tinha uma escada pro sótão? Eu não me lembro disso. Eu não posso te precisar. É, tu é novo, né? Mas é possível que tenha, porque... Provavelmente tinha. Antigamente esses... eu tô vendo aqui e tem uma abertura, e eu não sei se essa abertura não era maior, talvez aqui teria uma escada pro sol. Tinha muito quadro nessa parede ainda, onde é que foram parar? Ah, alguma coisa tem um baú que a gente guardou já, porque... Com as fotos antigas. Tem coisas que estavam sumindo, né? A gente até já... Ah, é. Olhou o que tem ali naquela caixinha. Pesado. Ah, isso aqui é uma corrente de motosserra. É. Os parafusos e pedra. Parafuso e pedra. Por isso que tá pesado. Latas onde eles armazenavam banho dentro. Ah, é verdade. Onde antigamente armazenava banho. Petibon familiar. Nunca vi essa lata aí. Esse aqui sim. Ali também era banho dentro. Olha, tem muita coisa interessante, se a gente vai ver, né? Olha aqui. Tem alguns quadros. Quadros religiosos ainda. Esses aqui estão bem precários. Ah, um de remédio. Ué, não tem alto relevo. Geralmente tem coisa escrita, mas olha que garrafa diferente, né? Aí aqui tem parafusos. Não quer dizer. Ó. Mais papel. Tem bastante papel antigo. Aqui tem livros, ó. Olha que tanto livro. 1951. Livro horário. Para a clínica odontológica. Aí ele tem um monte de coisa no meio aqui. Aqui era meio que. Isso era meio que uma agenda dele, ó. Que provavelmente ele guardava. Ele guardava aqui os compromissos, anotava alguma coisa que ele não queria perder, né? Então, ali, aqui tem, isso aqui é Bíblias, né? Die Heilige Schrift, a escritura sagrada, uh-huh, né? Seria a Bíblia. Eles eram bastante religiosos, liam muito, bastante alemão. Muito, muito mesmo. Aqui, esse aqui parece ser bem antigo. Regenbuch, Regenschule. Regenschule é o livro de contas, né? Então seria a escola de contas, né? Ah, um dínamo, era um café,
Esse aqui é um café solúvel, que a gente acha muito do Nescafé. Olha a Bíblia. Acho que deve ser a Bíblia. Essa Bíblia é antiga, hein? Ah, olha aí, aqui era de explicando sobre doenças. Que antigamente se fazia tudo as coisas em casa, né? Ó, machucado, unha encravada. As coisas explicando, né? O que que você tinha. Imagina, isso aqui é um livro de. Que antigamente se baseava nisso, senão estava abandonado aí, né? Não tinha muito o que fazer, não tinha médico, né? Era no interior aqui. Ó. Aritmética Prática, um livro antigo também. Livro de ano. Ah, aqui não tem ano, aqui. Talvez tenha na capa, mas como tem coisa por cima, né? Tem uma capinha. Essa aqui tem um espelho. Às vezes aqui tinha as mangas de lampião aqui. É isso aí, dando mais livros. Vida de remédio. Sempre tem coisa assim, aqui é só roupa. Oh. Aí. Sempre tem algum livro. E lá tem mais, né? No outro lado que a gente olhou antes, sim. Tem mais. Vamos lá dar uma olhada. Tudo original aqui. E o que tu tá achando, Yuri? Eu tô fazendo um jornal antigo que eu não tinha lido isso na época. Isso funciona ainda? É, isso é juntor, acho que funciona ainda. Vamos ver se. Aham, desligou lá. Desligou tudo. Ó, desligou lá. O disjuntor antigo ainda funciona. Agora voltou o choque a funcionar. Aquele lá é o aparelho de choque pra botar um pouco de respeito no gato. Senão eles vão sair. Agora vamos pra casa então, que é, digamos assim, considerada nova com 100 anos, né? Então vamos. Tem muita. Olha, ó, aqui tá o espelho, ó. Olha, esse espelho tá bonito, na verdade, era aqui a bacia, eu acho. A bacia era aqui então, né? Talvez a bacia era em cima desse toco de lenha. Sim, é. Aqui ele tem as coisas, acho que de montaria dele ainda. Serrote, tem dois aí. E aqui o banheiro. Caraca, isso aqui no verão, no inverno, com o ventinho frio, de vez é um terror pra tomar banho aqui, né? Olha as frestas do banheiro. Tá aí o chuveirinho. O vaso não era muito, como é que se diz, muita privacidade nesse banheiro. Esse aqui era improvisado mesmo. Improvisado, porque antigamente não tinha, depois foi se fazendo para melhorar um pouquinho, mas o pessoal não queria fazer uma coisa muito chique, né? Eles não tinham essa, vou fazer um troço bem feito, isso era coisa de rico na época, né? Tem tranqueira debaixo, lá tem um paneleiro de ferro, tem lá. Tem muito vidro velho ali. Depois nós vamos dar uma olhada aqui, né, Ivanir? Isso aqui é baixo, ó. Olha como é baixo. Vamos dar uma olhada ali nos vidros. Olha aqui. Cara, aqui tudo que é canto que a gente olhar tem coisa, gente. Tá o vídeo é mais demorado, mas não tem como ser muito mais rápido. Olha só. Tudo que é onde a gente olha tem coisa antiga. E agora, então, na casa. Que é considerada mais nova. Aqui seria tipo, sei lá, uma sala talvez, né? Uma cozinha, de repente. Talvez, será que era uma extensão da cozinha, talvez? Ali já era um quarto. Um quarto aqui. Depois nós vamos olhar esse quarto aqui, porque eu quero que vocês olhem essa parte aqui primeiro. Olha o tamanho disso aqui. E olha isso aí, ó. Tá ali o homem que construiu a casa. Ó, aqui tem luz. Tá ali o seu Augusto. E Dona Ida? É, no caso meu bisavô e minha bisavó. Teu bisavô e tua bisavó que construíram essas casas aqui, que eram os primeiros, né? É. Vou dar essa mesa aqui para a galera, hein? Serve do campo? É, serve quando tem algum almoço, alguma coisa, a gente... Então a família é grande ainda, né? É, não, a família ainda é grande. Armários, embutidos. Vocês gostam de vir aqui então? Sim, vocês reúnem volta e meia aí? No verão a gente vem seguindo, almoçar. Aqui é fresquinho, o potreiro ao redor. Muito bom, muito bom mesmo. Olha esse armário embutido. Olha, tá eles, ó. Dona Ida e seu Augusto, né? Augusto. Augusto. É. Augusto em alemão, Augusto em português. Agora olha esse aqui.
os livros dentro. Aqui uma peça de uma parte do lampião, falta a manga de cima, aqui tá trincado também. Celina Limão, ó, um refrigerante da região. As mangas de lampião, ó, pelo menos uma parte delas estão quebradas, ó. Brilho da Mocidade, Vozes. Aqui tem muito livro interessante até, né? Ancila Domini, Obras Completas da Arena da Vida, Vozes também. Eu acho que é a mesma escritora, a mesma editora que ele gostava muito. Construir o Homem e o Mundo. Cartilha Mestra. Ó, da Intimidade. Ah, muitas coisas religiosas também. Muitos livros. Olha aqui, tem uma coleção, ó. Coleção Missionária, ó, volume 5. Chiquito nas florestas do Amazonas. Sobre os índios, né? E os primeiros contatos com os índios, né? Ensinando alguma coisa a respeito disso, né? O Vigário. Mais dessa mesma coleção. Josefina, Franz von Seeburg. Franz von Seeburg. Josefina. Pois é, olha só que livro, né? É em português esse aqui. Tenho até curiosidade para ver sobre o que é. Os livros pequenininhos do Velho Oeste. É, catecismo, né? É religioso. Religioso também. Estrela do Mar. Ó, mais desses pequenininhos. Tipo de Velho Oeste. O Correio do Povo, 1973. Muito legal. Aqui tinha provavelmente um santo, alguma coisa, né? Ou um rádio. É, um santo provavelmente. Santo ele tinha aí. Tem gente que botava aqueles rádios antigos, né? Ficava legal também, já vi, né? Mas que nem ele é muito religioso, provavelmente eles fizeram. Meu bisavô, provavelmente eles tinham um santo ali. Santo, imagino. Porque quando é muita religiosidade, faziam para isso. É, faziam vazado às vezes por lampião, né? Mas aqui provavelmente, né, já tinha outro lugar para isso. A pintura da parede em geral. Aqui toda parece um papel de parede, ó, mas não é, gente. É toda a parede pintada. Né? De longe olhando parece papel de parede. É colado, né? Mas não é. Não é colado. É no reboco mesmo, né? Aqui também ficava algum quadro interessante, porque ó, isso aqui é um ferro especial para pendurar um quadro. Provavelmente um quadro religioso dos mais importantes era ali. Legal nessa pintura da Escaiola, né? É isso? É um pouco diferente, porque a escaiola era feita num cal, é bem lisa a escaiola. A escaiola é, se tu passar a mão, ela não é áspera. Essa aqui é áspera, essa aqui é uma pintura no reboco, né? Mas eles... Muito bem feita, não sei como é que eles conseguiram fazer isso tudo assim. Eles construíram a casa, fizeram isso aqui e depois não é repintado mais, né? Não. Primeira pintura. Isso aqui era uma tinta boa, né? Entendeu? Hoje em dia as tintas duram 5, 6 anos e olha lá, né? Todas as casas que tu filmou que tem isso aí, provavelmente a pintura é original. A pintura é original. Muito mais mexida. É linda essa sala. É. Imagina essa sala nova, né? É o O bisavô, né, que construiu. Provavelmente meu bisavô, Que construiu, tinha uma grana boa, né? Sim. Não era assim... Detalhes também, né? Ou era pão duro, né? Tem as duas coisas, né? Economizava para construir. Agora, olha aqui, ó. Mais um quarto com uma cama de ferro bem antiga, ó. Muito bonita essa cama de ferro. Aqui tem uma cama de madeira, ó. O Ivanir disse, eu vou dormir aqui essa noite. Eu vou alugar aqui, eu vou dormir aqui essa noite, porque a gente vai continuar aqui amanhã. Aqui tem mais um daqueles, digamos, armário, porque é o de pendurar roupa, né? E um armário embutido no quarto, que era difícil de ver. Normalmente era na cozinha para guardar as coisas, né? Aqui no caso é no quarto, ó. Olha aí.
Uma xícara aqui guardada, não sei porquê, mas tem uma xícara. Almanac Disney, aqui tem uns papel velho aqui, né? Aqui um pouco de chope, mas esse aqui já, o copo já não tá mais, né? Esse armário não abre pra lá também? Não, só pra um lado. Eu acho que só pra cá. Só pra um lado, o outro lado ele é fechado. Uma vez eu acho que eu só vi um que abria pros dois lados. Entre a sala de jantar, tipo uma sala de jantar, e a cozinha, eles tinham um armário que olhava fora, era vidro dos dois lados e tu parava as coisas. Muito bonito. Eu não me lembro agora que casa era, mas é uma casa no interior de São Lourenço Sul. Ó, também com pintura toda ela ao redor em cima. E essa aqui é bem alta, essa casa. Essa aqui já é uma. O pé direito já é bem mais alto, que deve ter o quê? Uns 3 metros. E 30, 3 metros e meio, mais ou menos, por aí deve ter no mínimo. É diferente aquela pintura lá de cima superior dessa aqui. É, pintura diferente. Aquela uma, essa aqui é um. Essa aqui provavelmente é um verde bem clarinho embaixo, com a pintura, né? Bem, acho que é um tom de verde, um azul. E aqui é um bege, né? Muito bonita a cor, eles tinham muito bom gosto. E as paredes largas, ó. Vou mostrar esse também. Aqui agora é um passarinho. Você é dono, sem pagar aluguel, no mínimo, né? Tá, deve estar cuidando da casa. 14 meses atrasado, né? Aqui tem as luzes para bicicleta, o dínamo, né? Bicicleta antiga, farol de bicicleta. Tem alguma coisa nessa sala ali. Essa é a última. Essa é a parte de trás do armário, ó. Que o Ivanir achou que era vazado, mas não é, né? Aqui é fechado. Aqui tem as malas. Aqui até espiei dentro antes. Aqui tem vidro. Vidro para colocar nas janelas, ó. Esse aqui é vidro novo, esse vidro nunca foi usado. Eles compravam a mais para quando quebrasse eles trocavam. Ia ter, né? Trocava o vidro, né? Então eles compravam. E era porque eu acho que tinha que até comprar o pacote cheio, né? E aqui tem discos. Ó, tem uns 2, 3 vinil. Aqui tem discos. Tem outros jornais, alguma coisa, umas revistas. Ó. Campeonato aberto de golfe do estado do Rio Grande do Sul, Santa Cruz do Sul, 1974. Antigo também. Aqui tem uma coisa que eu não sei o que é. Ah, esse é um filtro. Agora que eu vi o woofer, já vi. Um filtro, uma foi pra torneira, né? Aí tem mais livros velhos aqui. Alguma coisa de livrinho aqui, né? Quase nada muito. Vê a plaquinha antiga da moto. Será que era teu avô? Não. Sei. E o do Meneghetti? Meu do Meneghetti era político, né? Meneghetti é o nome. Quem é que é Hildo Meneghetti? Hildo Meneghetti. Esse cara não é. Esse cara é famoso, esse cara eu já ouvi falar, né? Bastante quadros religiosos, né? É, quadros religiosos. Esse aqui são. Confirmação. Né? Confirmação. Isso aqui é confirmação. Também. Filomena. Isso aqui é de filantropia, alguma coisa, né? Uma doação que fizeram, talvez. Não era da moto, então que roubaram dele. É, será que esse aqui não era da moto? Pode até ser. Mas eu não acho que era mais antiga essa placa aí já. Sim, pois é, essa placa aqui é mais antiga que a moto, né? Passou pra placa cinza. É. Mas provavelmente seja dela anterior da moto que foi roubada, tudo isso. Sim. Vamos dar uma olhada lá embaixo no arroio também? Ou tu tá atarefado? Tá com tempo? Vamos lá, não, por nós. O vizinho vai fazer um almoço pra nós. Rapaz do céu, o Dender. Né? Tá. A gente filmou a casa, ele ajudou na casa lá do. Um casarão de pedra, não sei se vocês lembram. E agora ele vai fazer um. Aqui é um secador de fumo, aqui não é tanto, mas nós vamos. Quase. Eu tô concentrado aqui. Vamos sair por onde? Aqui, né? Vamos sair aqui. Tem o pocinho onde eles tiravam água antigamente ali. Lá embaixo, né? É. Que não tinha água encanada, né? Essa água encanada é poucos anos agora, né? É, viu? Aí tiravam de balde. Deixa eu mostrar aqui de trás um pouquinho. Casa de trás, nós vamos dar uma olhada no poço. Depois nós vamos lá no rio lá embaixo.
até aqui, e aqui eles tiravam. É tipo uma cacimba. Caraca. Mas é perigoso esse posto no chão. Não, esse não é muito fundo, é uma espécie de cacimba, assim. A água era. Tinha um poço, uma vertente ali, e daí ela trazia até aqui, e daqui eles tiravam de balde a água daí. Pro consumo e pra. Pro consumo. É, boca aberta. Como é? Tropeçou. O arame boca aberta. Vamos lá dar uma olhada no rio? Não se enrola, né? Provavelmente era a horta, né? Sim, aqui era a horta. A horta dele era aqui. Galpão. Aqui é onde eles faziam chimia antigamente. Tem a estrutura, tá bastante danificada. A geleia, a chimia é uma, tipo uma geleia de... É. Agora já tá meio desestruturado. Mas a grosso modo, assim, é uma geleia de frutas, né? É. Fazia isso, de tudo que tinha. Chimia de cana de açúcar, no caso, né? É, o melado, né? Melado e coisa, né? Aqui era onde eles cozinhavam. Cozinhava aqui, tinha, ficou fogo aqui. Aqui tem um arado ainda também antigo. Ali tem a prensa. A prensa de cana, prensava a cana ali, né? Sim. Tirava o caldo. Aqui tem um motor que tocava ele, provavelmente, né? É. Motor a gasolina. É, esse é a gasolina. Esse é um branco. Motor branco. Branco é a marca, gente, porque ele não é branco, né? Ó, tá ali a marca, branco. Que nós vamos dizer que a gente não tá vendo nem a cor, né? É. Galpão, ó, aqui tem as palhas de milho, as coisas dentro. Pasto botava ali pro gado. Passar lá por cima? É, vamos passar lá no. Eu vou dar uma pausada aqui, nós vamos voltar pra baixo pra não ficar tão longo assim, não que já. Ó, pessoal, viemos no potreiro. Aqui um potreiro. Cara, que lugar lindo, gente. Eu tô procurando aqui que os quero-quero estão me atacando. Sinal que eles devem ter um ninho por perto. Só que eles fazem um tumulto num lado e o ninho na verdade é do outro. Eu tô tentando ver onde é que tá. Mas olha aqui o lugar, gente. Eu vou fazer umas belas imagens com o drone. Pra vocês terem uma ideia. Olha aqui, gente. É, ali vai ficar. Aqui tem uma tipo uma cascatinha. Olha aqui. O rio aqui, ó. Rio limpinho que abastece a cidade, ó. Olha só. Tá de brincadeira, né? O alemão, a água é pra vir aqui. Aqui vai ter uma barragem. Futuramente vai ter uma barragem que abastece o município com água, né? Sim. Então, aqui vai ter uma barragem e vai alagar isso aqui. É, daqui pra baixo. Aí vai ficar legal pra tomar banho, né? É, vai dar um piscinão. Vai dar um piscinão aí, mas assim é bonito por causa das pedras aqui no arroio, ó. Que bonito aqui. É. Ó, lá tá a casa, lá no fundo, ó. A casa que nós filmamos tá lá. Olha lá. Que lugar bonito. Pessoal, eu vou encerrar por aqui, porque a casa já foi, o vídeo longo. Deixa o like, não esqueça de se inscrever no canal. Deixa um like pro é Carlos? É Carlos, né? Carlos. Teu irmão, é? Michael. Carlos e pro Michael. Pro Carlos ficar aqui acompanhando a gente, o Michael teve que trabalhar. Então, deixa um like pros dois. Muito capricho, a mãe deles, muito caprichosa ali. Tá muito bem cuidada a casa. Tomara que eles consigam cuidar bem dela. E que futuramente eles consigam fazer um lugar aqui, de repente, pro pessoal poder visitar, para se hospedar. E talvez até, né? Seria, é uma ideia já, uma coisa que tá no começo, né? Talvez é uma ideia pro futuramente. Tomara que dê certo, a gente vai torcer por isso.
E quem não for inscrito, tá na hora de se inscrever. E até o próximo vídeo, pessoal.